Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Resolvi parar aqui, eu já andei um pedaço, um bom pedaço na estrada, ok pessoal? Resolvi parar aqui, tá? Pra dizer a vocês, pra que vocês conheçam como que é a estrada aqui até o local, certo? Não sei se coloco toda a estrada porque é um percurso bem grande, certo? Mas é isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, certo? Mas são aí com mais um Memória Sobrenatural. Pessoal, como vocês puderam ver aí a estrada, tá? Vim durante o dia aqui pra tá mostrando pra vocês, aquelas pessoas que ainda não conhecem, ou pra aquelas que já conhecem, reviram aí, tá? Como que é a estrada, como que é pra tá chegando até o local, certo? E é isso, pessoal. Vou tá mostrando aqui pra vocês aqui. Eu tenho a autorização de estar gravando aqui nesse lugar, certo? Vou estar fazendo essa filmagem e à noite faço o retorno aqui no local, ok? Agradecido pelo proprietário aqui por mais uma vez ceder aqui a autorização de estar gravando, certo? E é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Como vocês puderam ver aí, pessoal, esses dias aí tá de chuva, tá? Vou virar aqui pra vocês verem, ó. Tem um tempo aí fechado, ok? Geralmente, no final da tarde, sempre tá chovendo. E essas estradas aqui, pessoal, tá? Quando chove é terrível. Tem uns pedaços aí que tem tijolos jogados pra tá ajudando ao carro não tá derrapando ou atolando,
certo? Mas não é fácil, certo? E é isso aí. Um lugar muito bonito aqui, certo? Apesar de algumas coisas aqui acontecerem, como vocês já viram aí nos vídeos anteriores, certo? Está mostrando aqui para vocês agora a chegada aqui do local, como que é. Cara, é um lugar espetacular, sem dúvida. É muito bacana, é pancada. Para ser sincero, pessoal, quando eu chego aqui, principalmente, eu paro aqui nesse lugar, tá? Eu paro aqui a Dark Side. Eu paro aqui a Dark Side, dessa vez eu parei mais lá, certo? A Dark Side está para lá, virando, ok? Quando eu desço, que eu faço a abertura, além de muitas coisas que já se manifestaram aqui no local, aquele trator ali é pancada, tá? Vou afastar aqui para vocês terem uma visão mais ampla aqui do local, tá? Porque às vezes à noite acaba não tendo uma visão desse tipo, por estar escuro e até mesmo por ser diferenciado a forma de gravar com os sentimentos, tá? Posicionar a câmera na mão aqui. Bom, pessoal, para quem já viu aqui as filmagens que eu tenho aqui nesse local, certo? Que é o celeiro, ok? Um lugar hiper mega pancada. Aonde é a primeira vez que eu estou fazendo uma filmagem aqui durante o dia, correto? Devido muitas manifestações já relatadas aqui no canal, certo? Em filmagens que foram feitas à noite e em madrugadas, certo? Vou virar a câmera aqui para vocês terem uma noção das coisas aqui, certo? Além de algo sobrenatural, pessoal, o proprietário já me alertou: cuidado com escorpiões aí, porque tá cheio de escorpião, certo? Ai, minha nossa. E é isso. Vou virar aqui para vocês terem uma ideia o tamanho da porta do local, certo? Tá, ó. Aqui tá a fechadura, certo? Aqui tá a fechadura, correto? Aqui minha altura. Eu vou erguer o braço, olha isso. E mesmo assim, ainda tem mais ou menos ali uns 50 centímetros mais alto que eu erguendo meu braço. Então isso aqui, com certeza, é bem alto. E é bem grande essa porta, ok? Fico muito feliz de estar aqui podendo gravar, tá? Tá um calor. Ai, minha nossa. Eu peço licença aqui do local, ok? Trouxe uma lanterna dessa vez, pessoal. Deixa eu pegar aqui para estar ajudando, ok? Mesmo durante o dia, o local é escuro, certo? Então eu vou estar ajudando aqui com essa lanterna, ok? Opa! Cara! E olha isso. Tem algo aqui. Você é louco.
Tem algo aqui, pessoal, tá? Muitos morcegos ali, mas algo aqui ao lado se movimentou aqui nesse momento. E não foi morcego, ok? Repetindo, tô usando essa lanterna aqui, ok? Tô usando essa lanterna aqui de mão, certo? Ok? Pra tá filmando aqui. Cara, eu tô derretendo aqui, pessoal, vocês não têm noção. Tá virando aqui pra mim, certo? Pessoal, a primeira vez que eu vim filmar aqui, tá? Desculpa aí, tô derretendo aqui de calor. A primeira vez que eu vim filmar aqui nesse local, certo? Havia uma cadeira aqui nesse lugar. Aonde a minha primeira comunicação foi nessa cadeira, certo? Eu fiz ali um pedido para que a entidade aqui desse local ou algo do tipo que estivesse aqui se sentasse ali naquela cadeira. Cara, e foi espetacular, tá? Tem a parte superior lá, pessoal, ok? Cara, tem muitos morcegos mesmo. Que é onde eu subo por essa escada aqui, ó. Certo? Pra tá indo naquela plataforma lá, ok? Que provavelmente à noite eu estarei subindo. E aqui, opa, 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 opa. Já foram feitos alguns resgates aqui no local, tá, pessoal? Pra quem lembra, tinha um outro telefone, certo? Aonde aquilo começou a discar aqui. O fone saiu de cima, ele começou a discar. Foi impressionante aqui a gravação no local, certo? Pra ser sincero, houve sim ali algo no começo da filmagem, assim que eu entrei, ok? Pode ser que leva muito mais tempo aqui pra conseguir algo, tá? E eu vim a obter coisas aqui no local. Mas só de estar aqui durante o dia mesmo, já dá uns arrepios, pessoal. Você é louco. Tentar algo aqui, pessoal. Existe algo aqui nesse lugar que possa estar entrando em comunicação nesse momento comigo. Opa. Coloquei a lanterna ali, tá, pessoal? A lanterna tá ali, ó. Ok? Tá? Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso. Olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Cara, impressionante. Impressionante que vocês acabaram de ver aqui, ó. Durante o dia, tá? Você é louco. Posicionando a lanterna aqui, certo? O aparelho tá ligado. Não tem como eu tá segurando a lanterna aqui e o aparelho ao mesmo tempo, ok, pessoal? Deixa eu configurar direito aqui. Certo? Deixa eu configurar direito aqui. Ok? Tá?
Existe algo aqui que queira estar entrando em comunicação comigo, que se manifeste através desse aparelho. Posicionar aqui, pessoal. Vou pôr aqui o mais perto aqui, ó, para que a imagem configure, ok? Eu peço nesse momento a entidade ou algo que exista aqui nesse local que se manifeste aqui nesse momento. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, pra vocês terem uma ideia. Cara, é impressionante. Eu sei que tá escuro aqui, sei, mas olha isso. Cara, você é louco. É impressionante, pessoal. Até a madrugada. Deixa eu ver.